The most uncompromising director in Hollywood. And the most self-destructive. Erich von Stroheim was one of the few legitimate geniuses of the early silent days. Are you ready, Norma? What is the scene? Where am I? Stroheim é o naturalismo no cinema. Ele é o primeiro cineasta que transpõe essa ideia da literatura, que é a ideia naturalista, a uma ideia de cinema. Ele transfigura, portanto, a literatura em mise-en-scène, através do naturalismo. Erich von Stroheim, esse von, ele foi acrescido ao nome de Stroheim com uma construção de uma espécie de mito ao redor das origens do cineasta. É um cineasta austríaco que emigrou para os Estados Unidos no começo do século XX e se construiu ao redor dele uma espécie de mística de que ele descenderia da aristocracia da Europa Central, da aristocracia militar da Europa Central. Ele seria um conde, von, um título de nobreza, e, portanto, o nome pelo qual ele ficou conhecido no cinema, na história do cinema, é Erich von Stroheim, que não é o nome de batismo de Stroheim. E ele contribuiu, ele pelo menos se omitiu e permitiu que essa mitificação ela florescesse. Não só permitiu que acontecesse, como ele fez uso disso, ele aproveitou esse momento, essa construção mitológica ao redor dele, para alavancar também a sua própria persona como diretor e a sua própria persona como pessoa de cinema. O Stroheim, ele é um cineasta transbordante de estilo, é um cineasta com uma personalidade forte, uma personalidade flamboyant e, ao mesmo tempo, uma criatura de Hollywood. Ele é um filho integralmente submerso na indústria hollywoodiana. Ele é um dos grandes nomes, dos grandes protagonistas da era de ouro do cinema mudo norte-americano. Então aí nós já temos uma fonte de inúmeros atritos, um enorme desgaste que vai acontecer quando você contrapõe um cineasta, uma personalidade, um estilo bastante afirmativos dentro de uma indústria que tem as suas regras, que tem as suas demandas de lucratividade, as suas demandas de conteúdo, e que vão acabar provocando uma trajetória bastante tensa na realização de Stroheim. Mas esses dois elementos não devem ser pensados simplesmente como obstáculos, seja Stroheim para Hollywood, seja Hollywood para Stroheim, mas sim como dois polos de uma relação conflituosa que, de dentro dela, nasce o estilo, nasce o cinema naturalista de Stroheim. E como uma das maiores figuras da Era de Ouro do cinema mudo, Stroheim interagiu com grandes estrelas, né? Estou falando das aquelas atrizes do Star System de Hollywood. Ele, por exemplo, atuaram em seus filmes a Mae Murray, uma outra atriz muito famosa é a Gloria Swanson, né? Também trabalhou com ele. Ele fez produções de estúdios clássicos como Paramount, a MGM, a Universal. Ele também, além de diretor, ele passou por toda a cadeia produtiva, ele foi assistente de direção em Filhos do John Emerson, ele também foi extra, né, figurante, ele cresceu dentro da carreira de ator até chegar à atuação, a ser protagonista em vários filmes, não só nos seus filmes, mas ele também atuou em filmes de outros cineastas muito célebres, muito importantes. Ele atuou, por exemplo, nos filmes Intolerância e O Nascimento de uma Nação, do Griffith, pequenos papéis, ele faz praticamente extras nesses filmes. Mas depois ele vai participar de grandes filmes, de nomes como Jean Renoir, Sieur de Mac, Billy Wilder, Anthony Mann, enfim.
ele é uma criatura que viveu e que intensamente participou desse momento do cinema mudo e da passagem também, já como ator, para o cinema sonoro. Uma carreira riquíssima de Stromheim. Mas vamos nos ater, então, aos elementos estilísticos do cineasta. E isso significa falar de naturalismo. O que é o naturalismo? O naturalismo, ele nasce na literatura no final do século XIX e ele, sobretudo, é representado por um escritor, um romancista francês, que é o Émile Zola. O Émile Zola, ele desenvolveu uma narrativa na qual ele apresenta a sociedade, ele apresenta a paisagem social como uma natureza, ou seja, ele faz uma história natural da sociedade, ele desenvolve uma tipologia social baseada em bichos humanos. Isto é, não mais trabalhar as grandes realizações espirituais, os propósitos ideológicos, digamos assim, os grandes objetivos axiológicos, valorativos. Ele vai desenvolver uma narrativa na qual os seres humanos são apresentados em seus instintos, em seus elementos mais animalescos, ou seja, a vida como ela é. As pessoas buscando a satisfação dos seus interesses mais baixos, dos seus interesses mais chãos. Ele vai buscar na realidade social e vai descrever essa realidade social mais uma espécie de submundo pulsional, né? Um submundo baseado em instintos de fome, de cobiça, de desejo sexual. Ou seja, o ser humano, ele, movido por esses interesses, digamos assim, mais ligados aos apetites, aos gordos apetites de Zola, que fez, por exemplo, um dos romances que ele escreveu foi A Besta Humana, de 1890. Também fez Germinal, em 1885, muito conhecido. E, portanto, ele vai estudar, né, o ser humano como natureza, ou seja, o quanto nós somos animais de nosso meio, de nosso ecossistema, as características ambientais que nós detemos, como também a hereditariedade, o que nós herdamos, né, quais são os nossos caracteres herdados de nossas classes sociais, de nossas nações, nossas raças, enquanto elementos históricos, e que, portanto, se manifestam repetidamente ao longo das gerações, ao longo das paisagens sociais. E nesse sentido, se poderia dizer que o Stromheim, ele é o Zola do cinema. Assim como o Zola seria, retrospectivamente, seria o Stromheim da literatura. Não é simples, quando o Stromheim, ele transpõe a ideia de naturalismo para o cinema, ele não faz simplesmente uma tradução, não seria uma adaptação cinematográfica da literatura, não. Ele recria, né, ele, através dos meios de cinema, por meio dos recursos da imagem em movimento, o Stromheim, ele vai recriar, ele vai criar, de fato, o naturalismo cinematográfico. Isso acaba interferindo também no naturalismo literário. Então, como primeiro ponto para evoluir, para desenvolver a ideia de naturalismo, poderíamos pensar o naturalismo em sua relação com o realismo. O realismo no sentido do realismo narrativo, na qual você tem uma intenção descritiva de poder abordar de fato a realidade histórica, social, geográfica dos personagens e dos enredos e das tramas nas quais ele se envolve. E o naturalismo, ele não se opõe, ele não tem uma relação de negação em relação ao realismo. Em certo sentido, os filmes naturalistas, os livros, os romances naturalistas, eles também são romances realistas. Na verdade, o realismo, ele é um ponto de partida, ou melhor, ele é uma matéria, um componente da forma naturalista. Por quê? Porque para o naturalismo é necessário descrever, apresentar de maneira detalhada uma determinada realidade social e histórica. Ele precisa realmente expor o funcionamento das divisões sociais, das lutas entre as classes. Ele precisa mostrar
geograficamente, espacialmente, esse habitat. É necessário que haja uma descrição minuciosa da realidade no naturalismo. O que o naturalismo vai fazer? Ele vai, por meio de uma ligação interna, de uma relação íntima com o realismo, entre o naturalismo e o realismo, ele vai buscar o fundo, ele vai buscar aquela base subterrânea, né, as fundações instintivas, hereditárias, que animam essa realidade social. Ou seja, ela vai revelar através desse mundo pulsional, desse mundo naturalista, ele vai revelar o quanto de violência, o quanto de crueldade, o quanto de uma intensidade passional existe dentro da realidade social. E, portanto, ele vai perseguir dentro do realismo, dentro desse substrato real, ele vai perseguir os sintomas. Ele vai perseguir aquelas manifestações mórbidas, aquelas manifestações, poderíamos dizer, patológicas, que habitam o ambiente social. E, nesse sentido, o autor naturalista, assim como o cineasta naturalista, como Stroheim, que é o primeiro cineasta naturalista, eles são uma espécie de sintomatologistas da civilização, eles são médicos civilizatórios, eles conseguem identificar os sintomas e diagnosticar a partir desses sintomas quais são o que move, né, o que, na verdade, anima, o que impressiona esse ecossistema sócio-histórico. Então, nesse sentido, você tem, de um lado, o realismo, ou seja, meios atuais, né, meios históricos e sociais, e do outro lado, o mundo naturalista, que podemos chamar de mundo originário, no sentido de ser um mundo primordial, percorrido por essas pulsões. E esses dois mundos, né, o meio derivado e o meio originário, eles se relacionam de dentro, é uma comunicação interna, como uma espécie de pressuposição. O bom autor naturalista, ele não esgota sua narração no mundo originário, nem no mundo derivado, no mundo real. Ele, no mundo atual, ele faz, na verdade, uma interferência mútua. E, nesse sentido, é difícil a produção naturalista, porque ela não pode se perder na descrição realista e, ao mesmo tempo, não pode deixá-la de lado. Por quê? Porque é no fundo da descrição realista que ela vai encontrar os sintomas. E se pensarmos do ponto de vista dos personagens e das relações entre os personagens, esse polo, essa bipolaridade, esses dois polos, reaparecem. Então, eu vou ter do lado dos meios reais e sociais os comportamentos dos personagens, as relações que eles entretecem uns com os outros. Eu vou ter as dinâmicas sociais, os sentimentos, as emoções que afetam cada um desses personagens. Porém, eu preciso ir ao fundo desses comportamentos, desses sentimentos, dessas emoções, ir ao submundo, a uma espécie de aquém dos sentimentos, para encontrar o quê? Para encontrar as pulsões, para encontrar essa realidade impressionista, essas impressões que acentuam os traços do realismo. Nesse sentido, o naturalismo, ele prolonga, ele acentua, ele de certa maneira, ele caricaturiza os elementos realistas, as divisões determinadas e as tipologias de uma sociedade histórica. Ele puxa para o fundo, né, para o bas fond, né, que se diz em francês. Ou seja, ele busca esse sentido para baixo, uma descida gutural ou visceral em direção às pulsões. E o que significa no cinema de Stroheim? Como nós iniciamos, o cinema de Stroheim, ele é cinema americano, ele é imerso dentro da indústria de Hollywood. A formação do Stroheim é dentro da escola da montagem orgânica hollywoodiana. Isso significa o seu maior, a sua figura de pro, né, o seu maior representante, que é D.W. Griffith, com quem Stroheim trabalhou como essa, né, como uma figura menor, em dois dos maiores filmes de Griffith. E os temas que são trabalhados em Hollywood, sobretudo nesses anos primevos, né, da indústria, estou falando aqui dos anos 10 e dos anos 20, do século 20, o cinema, ele ainda está muito articulado dentro do melodrama, dentro de narrativas edificantes, narrativas que buscam
através da célula familiar, colocar em cena as demais questões. E aí, muito marcado, muito perpassado por uma moral puritana, por uma moral pedagógica, os filmes dividem bem, né? Fazem uma divisão muito clara entre mocinhos e bandidos, ou entre ações virtuosas e vícios. E, de certa maneira, os roteiros têm um caráter admonitório. Eles pregam lições de moral. Eles mostram quais são as ações corretas e quais são as ações incorretas. E, portanto, de certa maneira, o roteiro julga os seus personagens, julga as ações dos personagens, as condutas, e constrói um filme que tem uma mensagem, que tem uma espécie de lição de moral, que tem um propósito, por assim dizer, maior, um propósito valorativo para além dos interesses pessoais dos personagens. Então, e é um cinema realista, né? O cinema de Hollywood, ele é realista, né? No sentido em que ele tem ações e situações e movimentos que são descritos em suas interações, em seus desdobramentos com base na ação. O que que o Stromheim faz? Ele pega esse bloco, né? Esse bloco estilístico da montagem orgânica griffithiana, do cinema, dos temas de cinema de Hollywood, e ele vai subverter, ele vai filmar a vida como ela é. Ou seja, não mais, o filme não vai ter mais uma mensagem, não vai ter mais um propósito educativo, não vai dividir entre vícios e virtudes. Na verdade, ele vai mostrar que os personagens estão impregnados de interesses mais baixos, que eles estão impregnados de sexualidade, de inveja, de cobiça, de ciúme, de avareza, enfim. Os personagens não têm nenhum grande propósito. Os filmes, eles não têm um desfecho, num happy end, ou enfim, num fim edificante que permite aos espectadores compreenderem uma mensagem maior do cinema. Nada disso. O cinema não tem esse propósito de pregar mensagens para Stromheim. Ele tem propósito de retratar o ser humano como uma realidade animalesca, como uma realidade naturalista. Então, os personagens de Stromheim, os seus protagonistas e os antagonistas também, eles são sacanas, eles são golpistas, eles são safados, né? Em certo sentido, os filmes não têm uma jornada de elevação espiritual, os filmes têm uma jornada de degradação, de uma corrupção contínua até o fundo, né? Até o fundo do poço nos filmes desse cineasta. E isso gerou uma ambiguidade na indústria de Hollywood. Nesse sentido, Stromheim também, ele traz para Hollywood algo novo que Hollywood tem uma relação bastante ambivalente. Por quê? Porque na medida em que ele faz isso, e os filmes dele são escandalosos, né, eles imediatamente geram polêmica, geram toda sorte de contestação, né, a Liga das Moças, a Associação dos Moços, uma série de grupos organizados nos Estados Unidos que vai dizer que o filme é imoral, que o filme é indecente, que é um cineasta impudente, gera um escândalo. Em certo sentido, Hollywood se aproveita disso, o próprio Stromheim se aproveita disso para alavancar a publicidade dos filmes. Então, os filmes dão muito lucro. Ele tem vários filmes que são sucessos de bilheteria e que permitem, portanto, né, dentro da lógica econômica que guia o mercado, permitem, portanto, que Stromheim continue fazendo filmes. Ele, na medida em que ele faz filmes escandalosos, que ferem aquela moral que estava consolidada no gênero do melodrama, ele permite que Hollywood desenvolva essa outra veia, essa outra dimensão. Ele abre, portanto, todo um novo segmento do mercado para esses filmes. São considerados filmes eróticos, são considerados filmes imorais, né? E isso vai ser uma grande discussão em Hollywood ao longo da década de 20, que vai culminar, né, com o Código Reis na década seguinte, que vai vir de cima para baixo como autoritariamente vetando e censurando os filmes que desvirtuavam dessa linha admonitória e edificante. Isso vai afetar bastante Stromheim, mas nós vamos chegar nesse ponto mais à frente. O naturalismo de Stromheim é o que o Deleuze, e aí voltando ao fio da meada, né, ao nosso fio condutor da imagem em movimento, ele chama de imagem-pulsão. Se a imagem-afecção é o idealismo cinematográfico, a imagem-ação é o realismo cinematográfico, a imagem-pulsão, da qual o cinema de Stromheim é uma expressão, talvez a primeira grande expressão, é o naturalismo cinematográfico.
E a imagem pulsão para Deleuze, vimos na última aula, ela está imprensada entre a imagem afecção e a imagem ação. E por isso que ela é tão difícil de ser atingida. Porque ela é uma folha imprensada. Ela não é nem o afeto puro, nem os sentimentos, as emoções, os comportamentos reais. Ela é a pulsão, os instintos que estão no submundo da realidade. E a imagem pulsão, ela tem quatro coordenadas para Deleuze. Ela tem, de um lado, os meios reais, né, o mundo social, geográfico e histórico, que é necessário que eles estejam presentes. E do outro lado, os mundos originários, que é esse fundo do poço, que é o lixão, que é esse mundo desconexo, né, da, onde você tem as pulsões convivendo nessa paisagem bastante instintiva, bastante naturalista. E na perpendicular desses dois primeiros polos, ou seja, formando uma rosa dos ventos, você tem os comportamentos reais e do outro lado os sintomas, os fetiches, os ídolos, ou seja, os comportamentos levados, né, à sua regressão animalesca, à sua regressão naturalista. Então, é dentro dessas quatro coordenadas, é necessário jogar com essas quatro coordenadas para que se forme, para que se engendre a imagem e pulsão. E o cinema de Stromae consegue engendrar com grande êxito esse tipo de imagem e movimento que é a imagem e pulsão. Mas talvez, sublinhando aqui, o mais importante é que deve manter-se uma coexistência, uma compenetração entre o realismo e o naturalismo, entre o mundo real e o mundo originário que lhe aprofunda, que lhe leva a esse estágio mais visceral. Quais pulsões? E aí o Stromae é um cineasta de pulsões primitivas. Ele é um cineasta que trabalha os instintos mais básicos. Nos filmes dele, o que vai tensionar as tramas e a realidade social na direção de sua descida, né? E o naturalismo é sempre assim, é sempre uma decadência, um declínio, né? Leva sempre para o fundo do poço. São pulsões elementares, como, por exemplo, a fome, a luxúria, a cobiça, a sanguinolência também está presente, crimes cometidos por roubos de furiosos, enfim. São pulsões elementares que vão se apropriando dos objetos e dos personagens e vão despedaçando, desagregando aquelas relações sociais históricas até levar ao lixão, até levar ao lugar do informe, esse mundo disjecto, né, essa abjeção a que cada um acaba sendo conduzido nos filmes, sem um final feliz, né, com finais onde tudo culmina no buraco. E nesse sentido, o naturalismo ele estabelece uma ligação muito própria com o tempo no cinema. Né, se o realismo é o tempo da ação, é o tempo no qual você consegue superar um obstáculo, cumprir uma missão, vencer um inimigo, obter um MacGuffin, né, obter um objeto que todos buscam, enfim, se no realismo estamos trabalhando o tempo cronológico da ação, no naturalismo o tempo é o tempo cronológico da devoração, é o tempo como destruição, é o tempo no sentido que ele corrompe, degrada e desagrega o real. Ou seja, ele escoa a realidade na direção da sua desagregação, com uma máxima inclinação, uma espécie de rampa infernal que vai arrastar os personagens no sentido de regredi-los até os mundos originários. Aí, isso acontece em alguns filmes, efetivamente. Por exemplo, no filme Esposas Ingênuas, Foolish Wives, depois que o personagem ele é morto, ele é jogado num lixão. Ele é atirado num lamaçal, num esgoto, onde tem detritos, onde tem uma série de elementos largados. E ele é jogado, ou seja, há uma regressão até o mundo originário. No outro filme de Stromae, que é Ouro e Maldição, Grid, de 1924, há uma convergência, há um escoamento final que vai levar os personagens até o deserto nos Estados Unidos, o deserto americano, Death Valley, e ali vai se encenar realmente as pulsões elementares, né, de cobiça, de inveja, de violência. E vai ter um desfecho bastante pessimista, em certo sentido, ou poderíamos dizer naturalista, nesse filme que o Stromae considerava sua obra-prima, que é Greed, né, Ouro e Maldição, de 1924. E
Então, esse tempo, ele é contado nos filmes sempre como uma perda, sempre como um esquecimento, né? Como uma desorganização tal que leva até a entropia. Não há consecução de nenhuma tarefa, não há realização de nenhum propósito. Nada é obtido, nada é conquistado. Ele meramente atesta a inexorável desagregação causada pelo tempo. Como no adágio latino de Horácio, né? Tempus edax rerum, o tempo devorador das coisas. O tempo como aquilo que nos consome até nos levar ao nosso lado animal e sermos extintos nessa consumação final. E para poder colocar isso nos filmes, o que, que o Stromheim faz? Ele vai ambientar os seus filmes, a maioria deles, na Europa. Nós estamos falando aqui da Europa do pós-guerra, né? O primeiro filme dirigido por Stromheim é de 1919, que é Blind Husbands, né? Que é Maridos Cegos. E já se passa nos Alpes, já se passa numa estação de alpinismo nos Alpes europeus. O filme seguinte, né, o que se perdeu, né, que seria A Senha do Diabo, é um filme perdido, é um desses filmes mudos dessa época que não sobrou nenhuma cópia, então não conseguimos assistir, e só conhecemos dele através de relatos da época, de narrativas da época nos jornais. Ele também é um filme que se passa na Europa, se passa em Paris. O terceiro filme também será um filme que é Foolish Wives, né, que é Esposas Ingênuas, se passa em Monte Carlo, no cassino em Mônaco, o famoso cassino de Mônaco, e na praça central de Monte Carlo. Mas outros filmes também são ambientados na Europa, e a Europa do pós-guerra é uma Europa decadente, é uma Europa que perdeu a sua hegemonia global depois da Primeira Guerra. Ela passou a orbitar essa hegemonia nos Estados Unidos, né, o centro do mundo deixa de ser Londres e Paris e passa a ser Nova York. Então, o Stromheim aproveita esse momento histórico para retratar essa decadência, esse declínio dos europeus por meio de personagens que representam a aristocracia militar, né, a nobiliarquia, né, das antigas monarquias europeias, ou também autoridades da igreja, eclesiásticas. Ele vai mostrar esses aristocratas, esses seres com títulos de nobreza, em seus uniformes galantes, né, cheios de insígnias, cheios de medalhas, em ambientes muito glamurosos, como, por exemplo, o Cassino de Monte Carlo, e vai, ou palácios também da Europa Central, também aparece, e vai mostrar como eles são hipócritas, como eles são seres pusilânimes, como eles são sacanas, falsários, decadentes. Ele vai mostrar por trás dessa fachada, né, por trás desse brilho, uma imensa decadência, uma imensa abjeção. Por trás da pompa e da circunstância, esses abomináveis parasitas e predadores. E ele faz isso com muita panache, né, o Stromheim. Né? Ele é uma descrição muito vigorosa e muito impudente de como esses personagens, eles são vis, eles são baixos. E eles buscam suas pulsões mais elementares nos filmes, a ponto de cometer toda sorte de golpes e de até estupros que estão presentes nos filmes dele. Os filmes de Erich von Stromheim. O primeiro filme foi lançado em 1919. É um filme cujo roteiro é um melodrama, seguindo, né, a tradição do cinema americano de trabalhar a família. É um triângulo amoroso, na verdade, se você pensar a sua estrutura, ela é muito simples. É um casal numa estação de alpinismo nos Alpes, na Europa, e o marido negligencia a sua esposa. Ele está muito mais interessado no alpinismo do que na sua esposa. E aparece um oficial prussiano, um oficial galante, que é interpretado pelo próprio Stromheim, é um dos seus primeiros personagens detestáveis. Ele vai investir em personagens detestáveis. Ele fica famoso, conhecido como The Man You Will Love to Hate, ou seja, o homem que você adora odiar. E é um personagem que ele começa a dar em cima das funcionárias da hospedaria, né, do hotel onde eles estão instalados, e depois ele dá descaradamente em cima, ele começa a atacar, a assediar a esposa do casal.
E o filme, ele inova no sentido de que, por dentro desse melodrama, ele vai se delongar o quê? Nas molas de uma sedução. Ele vai dar uma espessura psicológica para os personagens, os três personagens, baseado no ciúme, nessa vacilação dela entre ficar ou não com ele, e também nos seus esforços de sedução. Ele vai se delongar nesses aspectos e vai, portanto, trabalhar bastante a questão da sexualidade. Tem cenas bastante ousadas para a época, bastante pouco vistas, né? São cenas pouco vistas no cinema até então. E no fim do filme, eles terminam numa paisagem que é justamente a montanha. Eles vão até o topo da montanha, o marido e esse personagem interpretado pelo próprio Stoneheim. E no topo da montanha, que é considerado por Deleuze um mundo originário, né, um momento em que você tem a degradação final dos dois, né, dos ciúmes e do desejo sexual. E ele termina de maneira bastante trágica o filme, sem um final feliz. Ele não tem qualquer tipo de mensagem edificante a ser passada. Isso foi considerado um escândalo já na época, né? Mas o filme deu bastante lucro. O filme foi um sucesso de bilheteria. E foi também o filme que teve o primeiro embate do Stoneheim com o estúdio, porque o Stoneheim, ele tinha dado como título The Pinnacle, né, que é o pináculo. E foi mudado justamente para Maridos Cegos, Blind Husbands. E inclusive incluído uma mensagem inicial explicando, uma espécie de justificativa moral, por que estava falando sobre traição, sobre a sedução. Ele começa com uma espécie de introito, onde tenta amenizar o conteúdo do filme, mas foi um sucesso. O segundo filme do Stoneheim, que também tem personagens sacanas, lascivos, predadores, personagens que vão, através de suas pulsões, tentando consumir tudo que eles encontram, né? Pode ser riquezas, pode ser em banquetes, pode ser luxos, pode ser mulheres, ou seja, personagens que vão se consumando e se destruindo nesse processo, que é A Senha do Diabo, The Devil's Pesky, de 1920, se passa em Paris. Obviamente que tanto a Paris quanto os Alpes do primeiro filme são locações nos Estados Unidos, né? Ele também inova um pouco em filmar algumas locações naturais, não dentro de estúdio, por exemplo, a montanha que eu citei do primeiro filme. Mas segundo filme não sobrou nada, não temos nenhuma cópia, nenhum rolo sobreviveu ao tempo, foi destruído. O terceiro filme, muito conhecido, muito famoso, onde ele já capitalizou, graças à lucratividade que ele obteve nos primeiros, é um filme que foi lançado em 1922, ele levou quase 2 anos para ser concluído, que é o Foolish Wives, que é Esposas Ingênuas. E ele construiu, né, mandou construir, o estúdio bancou isso, o cassino, reconstruiu o cassino de Monte Carlo na Califórnia, com toda a praça completa, né, e aí tem centenas, talvez milhares de extras povoando esse ambiente. Foi reconstruído com bastante detalhes, com bastante minúcias. E aí ele coloca novamente os seus protagonistas animalescos. Ele coloca um trio de golpistas, né, uma pequena quadrilha formada por um suposto conde russo, que é interpretado pelo Stoneheim novamente, e suas duas primas, entre aspas, né, elas são golpistas como eles. Eles são falsários, eles estão disfarçados de nobreza e disfarçados para jogar no cassino e passar notas falsas dentro do cassino. E aí chega um casal norte-americano, que é o embaixador e a sua esposa, e o Stoneheim vê uma chance aí de dar um golpe na esposa, sobretudo quando ela ganha um dinheiro no cassino. E aí também, novamente, vai explorar as molas da sedução, não só da sedução, mas da extorsão também, da pilhagem, né? E o personagem, ele se envolve não só com as primas dele, entre aspas, né, as golpistas, como com a esposa, mas também depois com outra personagem que é portadora de deficiência mental, que o personagem estupra, inclusive, no filme. O personagem é triplamente detestável, ele é odiado mesmo, mas as pessoas iam justamente por isso, porque queriam odiar elas, queriam ver no filme essas coisas abomináveis acontecendo e achavam o máximo. O filme, embora tenha custado uma fortuna, o primeiro filme de Hollywood que passou de US$1 milhão, ele custou US$1.100.000, ele era tão caro que o estúdio, ele aproveitou para fazer publicidade disso. Então ele tem uma capa de jornal famosa da época do produtor assinando um cheque em branco para o Stoneheim recebendo um cheque em branco. Eles mandaram instalar um cartaz na cidade de Nova York, perto ali do Times Square,
e ia mostrando quanto que já gastou no filme, 820 mil, chegou a 900 mil, e foi gerando notícia ao redor disso, até atingir 1 milhão, e aí, obviamente, foi uma grande manchete. E novamente, mostra a consumação, a degradação, né? A conclusão do filme é num grande lixo, né? um depósito de detritos, onde o corpo desse conde, que é o conde Garamazan, o personagem de Stonehai, ele termina, ele é morto e termina... Ele é morto pelo pai da menina com portador de deficiência mental, mata ele e desova o cadáver dele no meio do lodaçal onde ele culmina. E é um filme que, portanto, já avança no naturalismo, mostrando a exaustão do meio, ou seja, como esse tempo como devoração, eles são as pulsões que vão consumindo, que vão devorando a realidade até não sobrar nada. Então, ele não para enquanto ele não exaurir aquela realidade, ele não gastar todas as chances de corrupção e de resolvê-las a partir do ambiente pulsional. O quarto filme do Stromheim, que se chama em português O Redemoinho da Vida, ou Carrossel da Vida em Portugal, é Merry Go Round, é de 1922. Ele novamente trabalha, né, a nobreza europeia decadente, os seus personagens em banquetes, em orgias, em crimes, e como a degradação ela vai dilacerando aquela realidade. Só que ele ultrapassou totalmente os limites até para essa abertura que ele tinha obtido em Hollywood. Ele tem uma personagem, uma princesa, que em determinado momento se transforma numa prostituta de rua no meio do filme, e ele acabou sendo afastado. Depois de uma briga lancinante com os produtores, ele acaba sendo afastado, ele não conclui e não é acreditado como diretor desse filme. Logo a seguir, ele lança o que é considerado para ele a sua obra-prima, que é Greed, que é Ouro e Maldição, um filme que é lançado em 1924. E Ouro e Maldição, ele diz que se ele fez, já mais velho, né, quando ele começa a fazer as biografias dele, ele fala, olha, se eu fiz algo do qual me orgulho, é Ouro e Maldição, é esse filme chamado Greed. E ele é uma adaptação de um romance naturalista, interessante isso, né? Ele pega um autor americano, que é o Frank Norris, que foi muito inspirado por Zola, né? Ele é um autor americano. Em 1899, ele lançou um romance chamado MacTig, que é um romance naturalista, que mostra a história de sucessiva desagregação de uma família e de dois amigos devido ao seu desejo por ouro, né? A sua cobiça desmesurada, que vai gerando uma série de comportamentos destrutivos até culminar num embate final onde todos morrem. Basicamente, o filme ele termina no deserto, em Death Valley, e há uma consumação final de toda aquela realidade americana, aquela família americana, a sociedade dos valores do empreendedor, self-made man, os valores do poupador americano. Tudo isso é desmantelado por esses, mostrando os sintomas mórbidos dessa sociedade. Outra escola da qual Stromheim se abeberou foi o expressionismo alemão. Ele tem um trabalho de luz e sombra que lembra bastante os diversos graus, né? Lembrando que o expressionismo alemão é a escola de montagem na qual se trabalha a intensidade da luz. Os diferentes graus, né? As misturas, os gradientes de luz, desde do branco puro até o zero, né? Que é a treva, que é a ausência de luz. E o Stromheim, ele tem uma cena em Greed famosa, né, que ele não só trabalha a questão da luz, como também múltiplos planos em profundidade, né, com foco profundo, no qual a personagem da esposa entra e o marido ele está em primeiro plano. E aí há um raio que liga os dois personagens, já também expressando determinados elementos da cena.
tem um outro filme mais à frente, que é o Queen Kelly, né, a Rainha Kelly, no qual também o Stromae desenvolve estudos sobre halos, cintilações, que lembram bastante o expressionismo alemão. Mas diferentemente do expressionismo alemão, onde você vai sempre filmar a queda do ser humano, né, a queda nas trevas, e eventualmente a salvação flamejante, a salvação que vem como um brilho, um fulgor, nos filmes de Stromae, você sempre vai arrastar a cena para um buraco negro, para o negrume mesmo, para um húmus orgânico da natureza humana, jamais imaginando qualquer forma de salvação que seria representada pela luz, ou pelo jogo da luz e da treva, da intensificação da luz em cena. O Ouro e Maldição, ele foi imaginado por Stromae para rodar durante 8 horas. Ele queria que fossem em 2 sessões de pelo menos 4 horas de filme, uma depois da outra, num dia, né, no dia seguinte a outra. A primeira edição que ele realizou, depois de 15 meses, imagina, de produção, ele chegou a 42 rolos, 42 bobinas de película, e obviamente que o estúdio não admitiu aquele filme que foi imaginado por Stromae. No filme original do Stromae, montado, né, na montagem do cineasta, né, no Director's Cut, ele teria uma duração impensável dentro do formato comercial de Hollywood. Mas ele chegou a fazer uma exibição privada desse filme. Tem algumas pessoas que viram esse filme conforme o corte do diretor. E esse corte se perdeu. Não foi guardado, não sobrou nada. Nós não temos a versão original do filme, que tinha muito mais subplots, ele tinha mais subtramas, além da história principal dos McTeague. Né? E é considerada por aqueles que viram essa, né, que estiveram nessa projeção, alguns amigos, críticos e outros cineastas, como o maior filme de todos os tempos. Obviamente que estamos na década de 20 ainda, então eles afirmam isso lá pela década de 40, 50, enfim. Diziam que era o maior filme de todos os tempos, um filme magistral, uma obra magna do Erich von Stromae. E o Stromae tinha essa consciência também de ter produzido uma obra-prima. E, portanto, não admitia que houvesse qualquer tipo de corte. E durante muito tempo, até hoje, existem uma série de lendas, né, de mitos, que se teria achado esse corte original, esse primeiro filme que se perdeu. Diziam, em primeiro lugar, que Henri Langlois teria achado, né, na Cinémathèque Française. É como uma espécie de santo graal do cinema. Né, um grande mito do cinema. Onde está o primeiro filme, a primeira montagem do Ouro e Maldição de 1924, que teria de 8, ou alguns falam em 10 horas de duração. O fato é que não apareceu, se perdeu. O Stromae primeiro ele monta para 18 rolos, cortando subplots, fazendo do Deus e o Diabo, mais da metade do filme ele cortou, e fala para o estúdio que não tiraria nenhum fotograma mais, que era o limite dele. Mas o estúdio mandou ele embora, contratou um outro editor, que reduziu para 10 rolos, que conclui em torno de 2 horas, um pouco menos de 2 horas o filme, e foi essa que foi a versão apresentada. Extremamente mutilada, o Stromae jamais perdoou, né, Hollywood por isso, e de certa maneira a mesma maldição, né, que acompanha os seus personagens acabou atingindo também a obra-prima e o próprio cineasta, que viu a sua obra ser cortada em pelo menos 4 vezes de tamanho, de 42 para 10 rolos. Em 1925 ele faz A Viúva Alegre, The Merry Widow, com uma grande estrela, né, do Star System de Hollywood, que é a Mae Murray, e ele tem brigas terríveis com ela ao longo das filmagens. Os dois são pessoas muito difíceis de tratar, e é um filme que também tem a aristocracia militar da Europa Central, tem uma personagem que vê uma oportunidade de alpinismo social, mas ao mesmo tempo ela é vitimizada, há uma disputa entre os personagens, né? Você tem um príncipe e um outro nobre, que é o irmão, que disputa a mesma personagem, isso culmina num duelo, um dos personagens ele quase é morto, depois o outro é assassinado, enfim, é uma trama novamente
repleta de assassinatos, ciúmes, sedução, cenas bastante violentas. Novamente, ele passou pelo drama dos cortes, foi bastante cortado o filme na sua versão final. E o estúdio chegou a demiti-lo no meio das filmagens pela briga com a May Murray. Só que aconteceu uma coisa inédita, que os figurantes, né, os extras, e eram 400 figurantes, eles fazem uma greve e falam que não vão continuar o filme se não recolocar o Stromae na direção. E aí o estúdio recoloca o Stromae com a May Murray e conclui o filme. É interessante nesse filme a figura do sapato. O sapato coagula uma série de pulsões dos personagens e passa a guiar a narrativa através de close, através de uma filmagem em primeiríssimo plano do sapato, que se converte num fetiche. E os fetiches na imagem e pulsão no cinema naturalista, eles são sempre destrutivos. Eles sempre te levam à perdição, eles sempre te levam à desagregação das relações. A seguir, o penúltimo filme dirigido em 1927, que é A Marcha Nupcial, The Wedding March, ele se destaca porque, pela primeira vez, existe uma esperança, se entrega uma esperança nesse filme naturalista do Stromae. Você tem uma sequência completa que se passa de uma relação muito pura de amor, marcada por macieiras em flor, né, uma primavera de cores, né, obviamente, que esse é só uma parte do filme, mas que anuncia ali que no meio do charco, né, da abjeção, é possível ressurgir intacta uma flor de esperança, de afeto ali no meio. E aí o Deleuze aponta que começa um esboço de um segundo Stromae, que infelizmente não vai acontecer porque Hollywood vai excluí-lo definitivamente da direção no filme seguinte. Mas Hollywood, que eu digo todo o sistema, né, o sistema de produção e de mercado, não vai permitir mais, não vai criar mais condições para que ele faça filmes a partir da década de 30. Mas ali ele já anuncia uma transposição desse naturalismo, nessa cena das macieiras em flor em A Marcha Nupcial. E o Deleuze, quando vai discutir o Buñuel, vai dizer que o Buñuel faz essa transposição para um naturalismo espiritualizado, para um naturalismo ligado já à conversão, ao cristianismo, à pureza, ao santo, né? O Buñuel vai jogar com esses dois polos, do abjeto, do mendigo e do santo. E que vai reaparecer, talvez, o Deleuze não coloca isso, mas poderíamos projetar no Almodóvar também, né? O santo, o sacro e o profano, né? O puro e o impuro. O último filme dirigido por Stromae é Queen Kelly, Rainha Kelly, de 1928, que é um filme bastante interessante porque ele trabalha com outra estrela, dificílima de... Aliás, essas estrelas, o sistema de estrelismo, né, os astros, as estrelas eram intragáveis, eram pessoas intragáveis, egos infladíssimos na era de ouro do cinema mudo. E ele trabalha com a Gloria Swanson, que é uma atriz populária que tinha uma mansão em Beverly Hills com 32 aposentos, que gastava muito mais do que ganhava, já ganhava muito. E ela, afamada pela dificuldade com que se trabalhava, e ele consegue o investimento do pai do JFK, que é o Joseph Kennedy. O Kennedy Invest, os Kennedy, né, uma família católica muito conservadora americana, investe no filme, e o filme ele é extremamente imoral. Isso em 1930, ou seja, no limiar do Código Reis já. Já havia, estava subindo já essa reação conservadora nos Estados Unidos para bloquear os filmes considerados levianos e pouco edificantes da indústria. Então, ele faz um filme em que você tem o rapto de uma freira do convento que vai ser a amante do aristocrata. E a Gloria Swanson é essa pessoa raptada. E aí tem uma outra atriz, que é a ricaça, que vai se vingar dela, vai expulsá-la do palácio com chicotadas. E aí ela se muda para uma casa de prostitutas na África. O filme vai para a África. E aí, realmente, houve vários problemas, né? O financiador, né, o Joseph Kennedy, não queria mais que o filme chegasse nesse nível de indecência. A Gloria Swanson, e aí as histórias divergem, mas tudo indica que a Gloria Swanson começou a gastar o dinheiro que ela recebia e do próprio filme para pagar dívidas. Então sobrou muito pouco para o filme continuar na África. De maneira que
todo episódio africano ele acaba sendo mutilado, ele fica bastante reduzido, e o filme que realmente acaba sendo concretizado, que só vai ser lançado posteriormente em edição limitada na Europa, que chama Queen Kelly, ele vai só ter o que o Sondheim imaginava ser a introdução, ele vai se resumir à introdução. E é incluído como uma colagem, a gente chama aqui a montagem, o episódio africano, que pro Deleuze é um exemplo máximo de mundo originário, de imagem-pulsão, esse episódio africano, e também do uso dos halos e dos fulgores, né, da consumação dada pela luz, consumação naturalista, também nesse episódio africano, que é realmente fantástico, tem uma que lida justamente com essa ligação, lida com o puro e o impuro, com o santo e o mendigo, tem uma cena que a personagem, a Gloria Swanson, ela está mexendo com as caixas de chocolate, como se fosse um lixo, assim. Parece um mendigo, um morador de rua, trabalhando ali com uma caixa de chocolate, uma mise-en-scène que anuncia um cineasta no auge de sua potência criativa e que é podado. Esse é o último filme que ele vai dirigir. A seguir, não só o conteúdo escandaloso vai ser vetado, né, através do Código Reis, como os produtores vão ganhar muita força em Hollywood e vão passar a ditar as regras, e isso torna incompatível a existência de um personagem tão transbordante de estilo e tão flamboyante em sua personalidade quanto o Stromheim. O último filme que ele dirige efetivamente é Queen Kelly, que é lançado em 1930, que é um fracasso completo em todos os sentidos, né? E ele até chega a escrever o que seria a continuação, imagina que vai realizar, mas ela é realizada, né? Que é The Honeymoon, que é a Lua de Mel, realizada por um outro cineasta. Ele escreve mais três roteiros, mas ele não tem a oportunidade de realizar esses filmes nas décadas seguintes. E aí o Stromheim vai continuar como ator, vai continuar com uma personalidade, uma daquelas grandes personas do cinema, um cineasta total que se transformou ele próprio num personagem de si mesmo, um personagem ao mesmo tempo odiado e amado, e vai reaparecer em papéis memoráveis, né? Por exemplo, no filme do Jean Renoir, de 1935, A Grande Ilusão, ele faz o papel daquele aristocrata, aquele coronel da aviação alemã na Primeira Guerra Mundial, que é um personagem muito marcante do Stromheim. Ele participa de um filme também chamado The Lost Squadron. Talvez o filme em que ficou mais famoso como ator e que talvez é a imagem icônica que se guarda do Stromheim é o personagem do mordomo do Sunset Boulevard, né, um filme dirigido pelo Billy Wilder, de 1950, né, Crepúsculo dos Deuses. Né, esse nome diz tudo, né, Crepúsculo, né, é uma mansão decadente da Hollywood, onde uma antiga estrela, uma antiga atriz famosa, ela vive seus últimos dias meio louca, meio nostálgica daquele período glorioso e dourado do cinema mudo. E por acaso essa personagem, essa atriz, dentro do filme, é a Gloria Swanson. Então Gloria Swanson e o Stromheim se reencontram 20 anos depois, contracenando nesse filme noir do Billy Wilder. E dentro da casa dela tem uma sala de projeções onde ela projeta um filme. Onde se projeta um filme. E as cenas desse filme, ironicamente, na grande ironia, são cenas cortadas do Queen Kelly, do último filme do Stromheim. Vejam só, então, em muitas camadas, em muitos níveis, né, a persona dele, o personagem que ele interpreta,
os filmes que ele fez e deixou de fazer, ou foi podado, foi mutilado, reaparecem ali no Sunset Boulevard, um filme imperdível, né, do Billy Wilder, que é muito feliz em jogar, né? Hoje em dia o Quentin Tarantino faz isso, né? Jogar com todos esses aspectos icônicos do cinema e dos seus grandes protagonistas dentro do filme, assim, gerando, portanto, múltiplas camadas, onde os sentidos se multiplicam. Abreu. Wahnsinn, mal schnell zum Rübenfeld bei der Zuckerfabrik. Bei den Coudron abgeschossen. Sehen Sie nach der Besatzung? Wenn es Offiziere sind, laden Sie die Herren zum Gabelfrühstück ein. Jawohl, Herr Rittmeister. Herzlichen Glückwunsch, Herr Rittmeister. Musik! Zum Wohl, Herr Rittmeister. Glückwunsch! Vorsicht, meine Herren. Vorsicht. Preisler! Sie müssen einen Ihrer famosen Bohlen ansetzen. Das ist mein Zwölf. Muss doch anständig begossen werden, nicht wahr? Sehr gerne, Herr Rittmeister. Also, drei Mosel. Ja. Drei Mosel.